Aprendiz, porque eu sou o aprendiz número um. Eu sou o aprendiz número um, e ele é o aprendiz número dois. Tu acha que só tem o Sasuke? Não tem não, só o Sasuke não. Mas deixa pra cada época. Não, não faz um Chidori. Chidori! Vai lá um pouquinho das duas. Tá te batendo um pouco. Tem o Orochimaru. Vai fazer aí o Chidori? Chidori! Chidori! Ih, o Tiranossauro! Tem mais forte isso, não, você não vai virar isso aí não, mano. Você vai virar o jogo, né? Não, você não vai virar o jogo não, né, Jonas? Não, você não vai virar o jogo não. Ai, ah não, Johnny, não vale. Faz o Chidori. Agora eu não tô brincando mais, né? Faz logo. Vai lá, eu quero ir com todos meus amigos. Não. Foi derrotado de novo. Foi derrotado pelo irmão mais novo, de novo. Ele foi derrotado por mim. Ele já foi derrotado pelo irmão mais novo. Ai, Jorge, foi derrotado pelo irmão mais novo.
construção de casa no Minecraft. Craft Dory. Bela hora, Timaro. E nós dois? Vai perder de novo. Não fiz nem não. Isso agora. Um, dois, três. Um, dois, três. Tô tentando várias vezes. Aprendi. Vai ser derrotado já já. Bichão contra bichão. Ai! Parece isso mais feio. Mas eu vou! Eu vou! Eu vou! Isso aqui não. Vem cá. Ah, tá sofrendo. Ai. Eu tô um pouquinho ainda. Só ganhou duas vezes. Agora você ganhou só duas vezes, então eu tô com quatro de chance. Eu ganhava duas vezes. Tô com 10. Ganhava nada. Você só ganhou uma vez. Agora quer você. Revanche? Quero pegar meu trono de volta. Quer pegar seu trono de volta, é? É, vai lá, revanche. Rebaixo? Aham, rebaixo. Let the battle begin. Ah! Eu já vou. Tá. O que eu disse?